Volpe Automóveis recomeçou aqui no Shoptool com o pé direito. E ó, tem uma surpresa pra você aí de casa. E é só pra você, cliente Shoptool, mas essa surpresa só vou falar no fim. Vamos falar de carro primeiro, né, André? Vamos falar. Meu Civic LX 1.7, carro 2003 com banco em couro automático. Por apenas R$23.900. Honda Civic por R$23.900. Esse carro é confortabilíssimo e milhões de facilidades para botar ele na sua garagem. Tem esse Renault também. Bruno, carrinho para família aqui, bom bagageiro, Clio Sedan. Esse Clio Sedan 2004 1.0 com airbag duplo, trava. Esse carro em 60 vezes de 530 parcelas. Sem entrada nenhuma? Sem entrada. Show de bola. Essa é a Volpe Automóveis. E para fechar, esse que é um carraço também, EcoSport. É o carro que é apaixonado pelo brasileiro, né? XLT 2.0, detalhe, com airbag duplo, freio ABS. Preço? Essa minha EcoSport aqui, 2005, 28.900. Lembrando que todos os carros, vendo pelo Shop Tour e na compra, um GPS de brinde. Esse era o segredo. Ganhou o carro, levou o carro, ganha o GPS na faixa, ó. Volpe Automóveis, fica aqui na Francisco Raitani. Qual o número, André? 6650. Telefone, manda aí. Nosso telefone, 3372-9010. Volpeautomóveis.com.br. Corre pra cá essa Volpe.